Fala pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio do Investimento Prático. Eu sou o Fernando Furtuoso e eu quero começar agradecendo a sua presença. Esse canal, ele cresce porque você está aqui, buscando clareza, fazendo perguntas e compartilhando esse conteúdo com quem você gosta. O que eu trago aqui é exatamente isso, clareza, caminhos práticos e soluções para que você possa construir e proteger o seu patrimônio de uma forma segura e inteligente. Hoje nós vamos mergulhar em um dos temas mais importantes para qualquer brasileiro que deseja proteger da instabilidade e preparar o futuro. Como investir no exterior e sem falar uma palavra em inglês, sem depender do banco ou da corretora tradicional. Esse tema ele é crucial, porque o mundo ele mudou e continua mudando em uma velocidade impressionante. O que antes era restrito a um pequeno grupo, hoje está ao alcance de qualquer pessoa. Só que muita gente ainda não percebe isso. Talvez você já tenha sentido isso. A sensação de que investir fora é complicado demais, é caro demais, que precisa ter muito dinheiro, que precisa dominar o inglês, ou que vai acabar caindo numa burocracia infinita. Talvez você até já tenha desistido dessa ideia, só de pensar na dor de cabeça. Mas deixa eu te dizer uma coisa, nada disso é verdade hoje. Eu vou te mostrar que é possível sim investir fora do Brasil de forma simples, acessível e segura. Eu vou compartilhar a história de clientes que passaram por esse processo, explicar os passo a passo necessários, mostrar exemplos reais e ainda eu vou abrir sua mente para algo maior, o impacto de internacionalizar os seus investimentos e dolarizar parte do seu patrimônio. Antes de entrar no conteúdo, deixa eu já te convidar. Em breve, eu vou ministrar a Jornada do Investidor Internacional. É um evento online e gratuito, onde eu vou aprofundar ainda mais esse tema. Mostrar detalhes, ferramentas e estratégias para que você saia de espectador e se torne um protagonista da sua vida financeira global. O link está aqui na descrição e também na bio lá no meu Instagram. É gratuito. E eu quero que você esteja lá comigo, hein? Agora, vamos lá, vamos mergulhar nesse assunto. Quando a gente fala em investir fora, a primeira coisa que vem à cabeça de muita gente é isso. Isso aí não é para mim, eu já ouvi isso centenas de vezes, né? Profissionais muito bem-sucedidos, empresários, médicos, engenheiros, pessoas que dominam áreas complexas da vida, mas que acreditam que o mercado internacional é algo inatingível. E sabe por quê? Porque muito tempo realmente foi. Os bancos e grandes instituições faziam questão de criar barreiras. As plataformas eram todas em inglês. Os contratos eram muito difíceis de entender. E a única opção que os bancos ofereciam eram fundos internacionais, que pareciam sofisticados, né? Muitos vinham carregados de taxas, administração, performance, custódia. O investidor ficava sem autonomia, sem clareza e no final com uma rentabilidade menor do que poderia se tivesse investido direto. Só que hoje esse cenário mudou completamente. A tecnologia democratizou esse acesso. Você pode abrir uma conta internacional em minutos pelo celular, em português. Você pode transferir os seus reais e eles são convertidos automaticamente em dólar, com total transparência. Você pode escolher ativos globais com apenas alguns cliques, acompanhar o desempenho e no final do ano receber relatórios prontos em português para entregar para o seu contador. Isso muda o jogo, porque quando você investe fora, você não está apenas diversificando, você está se
protegendo da inflação brasileira, da desvalorização do real, da instabilidade política e econômica também, que nós já vimos tantas vezes nesse país. Você está acessando empresas globais, setores inovadores, moedas fortes. Você está garantindo que o seu patrimônio não dependa apenas de um país. E deixa eu te provocar aqui. Quantas vezes você já sentiu que o Brasil é imprevisível demais? Quantas vezes você já viu notícias de inflação alta, de mudança nas regras, de instabilidade política que mexe no câmbio, que derruba a bolsa? Quantas vezes você já pensou que todo o seu futuro estava concentrado em um único país, em uma única moeda? Pois é exatamente aí que entra o investimento internacional. E aqui eu não estou falando sobre ganhar mais, é sobre proteger melhor. E quando você protege, você também abre portas para multiplicar. Agora, vamos falar das principais barreiras que ainda travam as pessoas. A primeira delas é o idioma. Eu ouço muito: Fernando, eu não sou fluente em inglês, então não tem como investir lá fora. Eu entendo esse medo. Porque lá atrás, em 2007, quando eu comecei a estudar, entrar no mercado internacional, eu também me senti inseguro. Os sites eram totalmente em inglês, os formulários pareciam ininteligíveis. Eu não tinha um suporte que era acessível. Mas isso mudou. Hoje você pode fazer tudo em português, do cadastro a investimento, passando pelo suporte, chegando até um relatório anual do imposto de renda. Tudo isso em português. Eu tenho clientes que não falam absolutamente nada de inglês e hoje tem carteira global, com parte do patrimônio crescendo, recebendo dividendos em dólar. Ou seja, o idioma não é mais uma barreira. A segunda barreira é a ideia que você precisa de um banco. Muitos ainda acreditam que só é possível investir fora através lá do banco tradicional. E eu não estou aqui para falar mal do banco, do gerente, porque eu sei que há profissionais sérios e dedicados. Mas a verdade é que, no modelo antigo, o banco oferecia fundos internacionais cheio de taxas e pouquíssima transparência. Hoje, você tem a opção de investir direto, sem intermediários, sem fundos caros, com muito mais autonomia. Agora, deixa eu compartilhar algumas histórias reais. Os nomes são fictícios, obviamente. O Sérgio, advogado de 52 anos, tinha medo triplo: idioma, documentação e a dependência do banco. Em 15 minutos, nós abrimos a conta juntos, uma corretora, tudo em português. 2 dias depois, a conta estava ativa, ele transferiu reais, foram convertidos imediatamente em dólar. Em poucos cliques, ele comprou ETFs globais. No imposto de renda, relatório pronto, tudo em português. Ele ficou surpreso com a simplicidade. A Luciana, uma médica de 41 anos, ela acreditava que era coisa de super ricos. Começou com um valor pequeno, só para testar. Em poucos dias, ela já estava com parte do patrimônio dolarizado. Hoje, ela recebe dividendos em dólar, participa de comunidade de brasileiros que investe fora e viaja tranquila usando o cartão internacional. O José Ricardo, engenheiro de 38 anos, ele tentou fazer tudo sozinho, travou no inglês e desistiu. Depois de acompanhar os conteúdos aqui, ele abriu a conta na corretora internacional, tudo em português. Hoje, ele investe tranquilo, ajuda colegas e mostra que qualquer pessoa pode ser um investidor global. Essas histórias, elas não são exceções. Hoje, milhares de brasileiros estão fazendo o mesmo. Segundo dados recentes, mais de 400 mil brasileiros já possuem contas em corretoras internacionais. E esse número ele vem crescendo todos os anos,
Porque cada vez mais pessoas entendem que diversificar em dólar é fundamental. E o que elas estão comprando? Não é só a ação da Apple, da Tesla, Microsoft, são ETFs que dão acesso a índices inteiros, como o S&P 500, que é a bolsa americana, que reúne as 500 maiores empresas dos Estados Unidos, como os REITs, que são fundos imobiliários globais que pagam dividendos em dólares, são títulos do Tesouro Americano, né? Considerados os ativos mais seguros do mundo. Setores de inovação como inteligência artificial, biotecnologia e energia limpa. Setores que muitas vezes demoram anos para chegar no Brasil, mas que você pode acessar de imediato. Tudo isso começa com passos simples. Primeiro, escolha a plataforma certa. No Brasil, nós temos várias opções como o Avenue, Banco Inter, Nomad, todas com site, aplicativo e suporte em português. Depois de abrir a conta, com simples RG, CPF, comprovante de residência e uma selfie, né? É igual abrir uma conta no banco digital. Você vai transferir então os reais, converter em dólar, escolher os ativos e começar. E quanto custa tudo isso? Normalmente, menos do que você imagina. Você paga assim um spread no câmbio, uma taxa de corretagem, pode ser zero, e pequenas taxas de manutenção ou saque. Nada escondido, é tudo transparente. E na prática, costuma ser muito mais barato do que investir em fundos internacionais oferecidos naturalmente pelos bancos. Mas e quanto à segurança, Fernando? Todas as plataformas que são sérias, né, são reguladas, registradas na CVM, na SEC e contam com a proteção do SIPC, que cobre até $500 mil em caso de quebra da corretora. Ou seja, é seguro sim. Agora, deixa eu abrir um parêntese muito importante. O imposto de renda, essa é uma dúvida muito recorrente, tá? Então, como que funciona? A boa notícia é que as próprias corretoras enviam os relatórios em português, prontos ali para o contador. Você não precisa traduzir nada, nem se perder com termos técnicos. Você vai declarar como declara os outros investimentos, com informações claras. Se tiver dividendos recebidos, você paga o imposto, obviamente, sobre eles, mas já com base nesses relatórios prontos. É muito mais simples do que de fato parece. O verdadeiro bloqueio, portanto, não é o idioma, não é o banco e também não é o custo. O verdadeiro bloqueio é o medo do desconhecido. E a melhor forma de vencer esse medo é com informação, clareza e exemplos reais. Agora, deixa eu te provocar de novo. Imagine que você tem todo o seu patrimônio no Brasil, tudo, seus imóveis, suas aplicações, sua aposentadoria. E aí vem uma crise, o real se desvaloriza, a inflação sobe. Você perde o seu poder de compra, vê o seu patrimônio encolher. Isso já aconteceu no Brasil, mais de uma vez. Agora imagine que parte desse patrimônio estivesse em dólar. Enquanto o real se desvaloriza, o dólar se valoriza e você mantém o poder de compra. Você pode viajar, pode investir, pode se proteger. Essa é a grande importância de dolarizar parte do seu patrimônio. E não precisa ser todo patrimônio, não precisa ser milhões. Comece pequeno, valor simbólico. O mais importante é você dar o primeiro passo. Quando você dá o primeiro passo, percebe como é simples, como funciona e ganha confiança para avançar. Eu já vi de tudo, viu? Profissionais brilhantes, com carreiras incríveis, travados porque acreditavam que não eram capazes. E quando deram o primeiro passo, perceberam que estavam criando barreiras que não existiam. Hoje eles têm um patrimônio protegido em dólar, mais tranquilidade e mais autonomia. E é por isso que eu quero te convidar para a Jornada do Investidor Internacional, um evento online gratuito, onde eu vou te mostrar
no detalhe como investir nos Estados Unidos de forma simples, segura e prática. Eu vou mostrar plataformas, estratégias, exemplos reais e responder as principais dúvidas. O link está aqui na descrição desse vídeo e também na bio lá do meu Instagram. Corre lá e garante a sua vaga. E aproveita para se inscrever aqui no canal, ativando as notificações e também compartilhe esse vídeo. Quanto mais brasileiros tiverem acesso a esse conhecimento, mais pessoas estarão protegidas contra a instabilidade e a inflação. Eu sou Fernando Frutuoso e esse é o canal Investimento Prático. A minha missão é descomplicar o mundo dos investimentos para você. Não deixe que o medo do inglês, do banco ou da burocracia te segure. O mundo está globalizado. As oportunidades não esperam e a única barreira real é a que você coloca para si mesmo. Então, clica no link da descrição, faça já sua inscrição na Jornada do Investidor Internacional e venha comigo nessa caminhada rumo à liberdade financeira global. Te vejo lá.